kana pasa de uma montanha de neve com a direita qualquer hora. Fica descansado. Mané John Kende fala. Um abraço para Ibrahima Cubano Mané, meu amigo, meu irmão, deputado de nação, mano, saudações para meu amigo Cabral da Fé, meu primo, vamos estar juntos. É o momento não está diante de tanto gente, grande eles. Não está diante de 422 gente que na Jubino, em direto, muito obrigado. A Bia de Bolso comanda, não está fazendo questão de que acabam de estar na morança. Para estar ali na rádio, para Bolso. Cerca de 2 milhões de habitantes de Guiné-Bissau. A Bosco está fora. Ali está no rosto 433 gente que não vai pegar. Então, não conversa tem com cedo que ele sério. Hora de brincadeira tem. Conversa sério e que significa juice. Nem que significa falar mal. Fala mal que tem no dicionário. Felizmente. Então, não tenho que contar ao povo, só que verdade. Para ver aqui, na hora que um conta, vou tomar nota. Porque sei que tem e porque não tem. Tempo. De não falar com o companheiro, se mal sexta não aproveitar. E agora sexta-feira não é o dia de desaconselhos. Para ele não é fim de semana. Para falar com o companheiro, povo de Guiné, vão ter a manchar de guerra. Bia, a boa quando a papia na guerra. Ou porque tem noção de consequência de guerra. Ou cabeça castar o direito. Porque qualquer filho de Guiné, se o cama tem uma boa história, ou bulei. Problema, confusão no país, simplesmente eleva a Guiné-Bissau na cauda de países desenvolvidos, menos desenvolvidos até. Porque nós sempre nós estamos na lista de países pobres. Mas nem no casta riba, nem na metade. Lá, basta. Na últimos 10, mas coitados. Estou falando a boca, filho de Guiné. Para mim, acabou a Chacumã e ainda se vou tomar guerra. Vou procurar confusão na terra. Vou estar na ajuda do país. Para mim, a culpa é essa aqui. Não tem que permitir para a lei impera, tal império de lei, como gostaria de termo. Não é que a nós tudo não faça fé na justiça, não acreditar na justiça, é algo não tem. Mas cada um de nós ia andar no bom caminho, ou ia andar no bom caminho, caminho limpo, vou fazer aquilo que vou dever e boa obrigação, vou exigir bons direitos. Ninguém quer ter nada com o filho. Agora, falando juventude de Guiné, é juventude. Cocatido nem achado. Subalho bem verdadeiro papel de juventude. E como é que na outra terra, juventude está acarinhado, está pembido e está apoiado. Ele não está longe de hoje aquilo. Mas sinais bons tem, aos poucos a juventude está na papia. Canto gente jovens cuidado bolsa de estudo. E ainda, no mês de outubro, vai em Lisboa, vai com um grupo deles, jovens,
16, 17 anos, 8 anos, 20 anos. Na Bahia, formação na Portugal. Mas outros vai Bahia. Na quadro de cooperação, Guilherme São Portugal. Posso ver. Na quadro de acordos para apoiar a juventude. Quantos jovens com bem? Sobretudo na organização que é chamado Geração de Concreto. Está lá a jovem, quando eu digo a bola, aquela. Está acordando aqui a história. Quantos jovens com bem naquele quadro? Em Mangaregui, nesse bem. Mas pera agora um pontão. A boca na alma já chega naquele ponto do conseguir também o bolso para a fome. Ou para conseguir bom emprego para trabalhar. Você acha como é aceitável, irrazoável, normal para alguém falar como é, e tem que pegar na fogo na Guiné, para a guerra. A boa jovem. Você acha como aquilo aí e alguém com misti algum futuro para você? Por que tem emprego em momento? Mas mais perto de chegar emprego, agora que tem paz, tudo dentro da trabalha. Menos perto de emprego, tem um problema tem na terra. Porque a boa para o jovem contribuir para o barulho tem na rua. A boa está longe de emprego. Porque para emprego tem preciso ter calma. País. Para projetos tem. Não tem mais que 12 mil jovens, nem um ou outro ano, cuia nela para a formação. É tudo do milho. Para ver que a boa na seta. Para alguém falar, além de ter esse bom dinheiro ali na boa bancada, não mexe, é dinheiro ali na bolsa, não mexe, para bom fazer barulho na terra, para arranjar confusão. Como é que a boa jovem, bucinta de bupé, cabeça, para alguém bem com dinheiro, com nem boca se biquir dinheiro, se custa sangue de gente, e bem fala, bom, jovem, me soja de voz, porque assim já está papia. Você ainda tudo, não vem onde é você, não tem um assunto para tratar com você. Você vê juventude, ele que não força, motriz, desenvolvimento, o que você é, papapá. Mas, entretanto, que conversa tu não sabe agora, entretanto, não tem ali um 12 milhões, não tem ali 250 mil, não tem ali 500 mil, não tem ali 3 milhões, não me se dá bolsa, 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 colega, bolsa bancária, tudo, mas que é que não me se pode fazer para nós? Não me para você sair na rua, vou desafiar a autoridade para você quebrar cá, tudo você quebra cá. Para a autoridade soltar a voz. Por que ela quebra a pé contra a voz? Para você prendido, para você ficar, mas não, no filho, os caras matam. Como é que a boa filho de bom gente, vou por seta para alguém falar uma conversa? Nem se disse $1 milhão, só basta ele falar, me se pode fazer desacato, desordem na rua, queima pneu, queima caça, queima carros. Quanto a gente soma com outros a papel, a estar por lá. Para não liberar um papel, tipo de conversa. Mas não me se poupar a guerra com gente na rua, para não é problema. Se a polícia falar poupar, nega, cai, polícia é guerra. Além de dinheiro, acontece. Mas aquilo é pior falta de respeito que alguém pode dar um jovem. É que quando eu falo, eu falo, não. É que até mais que jovem na Guiné, quando você está alugado para parapito na rua, quando pagador de dinheiro, se filho do cara aparece lá. A boa estudo que não ouve ali. A boa jovem. A voz bem para gente novo. Mas também com grandes. Porque grande também é menino. E que todo menino ainda que é rebelde na casa. E tem ainda meninos que não querem ser uma canão, não querem ser. A nós tempo que não querem ser. Palavra de papel e ordem. E bíblico. Boca por disco desse papel falar o S. E que não. É que manda. Ainda não apela papéis como a mesma casa. Um par assim como tem ainda aqueles que sobra com o poder de paridur na casa. Não, não, papéis, e era poderoso. Se falar, ele manda, para ali, ele. Que até não discute, nem dos centímetros que ela passa. E minha papéis, e fala só, Abdurrahman, bom. É, tá sabendo que é mais que era. Bom, mas a mim, infelizmente, ele lanta dele pequenino. Não consta confusão. Gatayara. Difícil para mulher. Mas a boca até discutir. E tem, mas a mesma com papéis. Chama o filho e o sinta que ele na varanda. Falaram para uma minha coita dessa. Para eu abrir sorte, minha filho. Mas tem paciência. Acabou passando tão vergonha. Nunca me estiu hoje na mofunessa na rua. Para cusa com a boca, mati. Boca ganha, boca fascinada.
Antabona sinta na bucaça como quantidade com o filho. Para alguém para mobilizar o filho, como era de 500 mil, que a partir na normal. E dá na para lugar, para base do guerreador para ele na rua. Mas ele, esse filho, sinta na casa e na juve plasma, televisão. Com a boca, tem na quinta, na casa. E tem lepsimento que justa com esse. A mim não conta mais coisa. Nunca espera se uma cantar certeza sem com esse filho de Tchonnalo para começar. Nenhum filho de Tombali. De Tombali. Tombali de Vaso, que outro ou. De Tchonnalo. Com a seta para alguém pagar. Para dar na cauda de gente na estrada. A mim nunca fia se tem que ir. Suma com café na qualquer parte de Guiné, qualquer Jossão, qualquer etnia no país. Por isso está cedo aluguer para baguerir para alguém. Se alguém falar ou conversa, tenha certeza absoluta, de não compadir. Nunca ninguém falta o respeito de suma aqui. Por simples motivo. Porque nunca é que ela fala um dia que é filho, para parar confusão na rua. E não fala o abo. E não jubilou uma vaca. E não jubilou uma leão, uma onça. E não jubilou uma nada, boi por guerrear, boi inanimado, corpo de ferro. Nem ferro está dobrado. Fabia que mande tem que alugar a bom, para o guerreiro se conta. Ele, esse filho, tem que se entalar fresco. É de que maneiro, mamaru, basta se entalar na sala, bata de televisão. Acabou sair na rua, poeira, tio na rua. Mas a bom filho do coitado, a bom me se pôr bem naqui, poeira naqui, fumo, para o guerreiro com a autoridade, para bumarado o sultado. Mas esse filho chamar a atenção, como sair na rua, sol quente, na sereno tio. Na poeira tem manga dele, acabou sair na rua, assim, tá, a televisão tem. Mas é abrir geral, com você está lá, como é? Filho no fresco, a bom coitado engana-o com dinheiro, de inferno. Porque o dinheiro é furtado em fogo. E dá o ele e fala, o bagueirinha na rua. Vai dar na cal. Botando paciência. Só não, tem sim, candido. No chefe de redação, ele conta novas na crioulo, 7 horas, e na volta, 8 horas, para atualizar toda a informação. Na portuguesa. Não volta na segunda e última hora para ficar conversa de começar para chamar a atenção para não tratar coisas direito, com respeito para cara quem pega se mistura. Mas juventude, a conversa é curta. Alguma assunto que tem entre governo, assunto que passa, governo, Assembleia Nacional Popular, Presidência, Ministério Público. Assunto de começada que tem se ouve um outro, atenção, tem dois assuntos ali. Assunto de começada é assunto de taco, dinheiro. É só para ficar parte da reforma da juventude. Dinheiro. Isto é em causa. Dinheiro. Aquilo que o governo tira e dá-se colegas. Mandiões. Chamados empresários. 6 bilhões, 6 bilhões de CFA. Ou seja, 10 milhões de dólares. É dá 10, 11 empresários. Tudo eles ligados ao coligação Pai Terra Branca. É 10 milhões de dólares. Ninguém quer explicar por que a comandante é pagada. Se o Mike é explicado, estará buscando informação. Quem consina documento, que fala banco, dá minha colega Zé dinheiro. E ministro das Finanças, da Economia e Finanças, coadjuvado para si, secretário. Mas quem que assina é ministro das Finanças? É ministro. E passava no Parlamento, e vai dar explicação. E judado não explica, e judado não explica tudo esse quadro para o próprio presidente da Assembleia Nacional Popular. Também explica. Quando o Dibriceto Baquim que tem que ouvir para ouvir a opinião dos deputados. Ele também pôde opinar, mas sou deputado. Vai lá na palanque e vai para o
Bom, é conversa sana levar. Ministro, ouvido. Tá? Ministério Público, lá nas estradas. Parece que é ontem, segunda vez que ouvido. E ministro com o secretário de Estado. Está detido. Preventivamente, a ordem de magistrado do Ministério Público, ouvido. Contra o Nobel. Prendi ministro com o secretário de Estado, Tesouro. Um gente que farda com arma de Estado. Nunca se vê arma assim, de Estado é uma arma. É vai lá, é falar a ordem de juiz que ela cumpriu. Esses caras dormem na carabuça. Não na tirar ele, não leva ele nem com o nome. É tirar força. É leva. E a força, porque como que é falar mantenha, é falar não, Jubi, fulano. É tiga não, é falar, é fulano que ela dormiu na carabuça. É leva. Forças da republicanas. Eu sou paciente de Zagusa. Passado informação. Ministério Público fala, a mim enquanto advogado de Estado. Um ouvi falando na quadro tal que sabe. Manda DTLs, tem amanhã mais para não continuar ouvir. Mas tem um bom colega de farda com arma de Estado. E vai lá violentar a polícia judiciária. É tirar quem caminha fala para prender ele tem amanhã. É tirar ele leva, assim não quer levar. A bolsa força republicana, volanta. Vou tornar aquele alguém na prisão. E forças republicanas. Lantar é comunicar. Vou ouvir passada. Comunitárias conta a explicação que dá. Comunicar. Vou deixar. Vou arrebentar fulano. Vou dizer não arrebentar. Vai ficar na prisão. Lá que o juiz fala. Não, não quero arrebentar. Aquilo é humilhação para nós. Humilhação aí. Vou arrebentar. Gente negocia dele de noite. Até para amanhã. Se alguém fala. Não, não tomei a posição. Não quero arrebentar. Bom. Outros estão tomando outra posição para repor aquilo que ordem do juiz. Lei que começa como se. É que manda, é começa a ter duas fases: ter a parte de dinheiro e ter a parte de guerra. Para ver é que manda, bota uma farda com arma de Estado, usa território nacional, usa quartel que está sob comando de governo, para atacar forças republicanas, que o BIM falou como aqui, que o Sano fazia, e que é certo, levantar e falar. Duas conversas. Agora. O que é que não falava jovens? É coisa de dinheiro que o homem para ver. Ele que tem esse problema. É dinheiro. Quem que chama boss e fala boss, bobinho, vou matar também, não pagar também boss. Ninguém. Se boca matina toma dinheiro, boca matina come dinheiro. Para ver, o tempo que vai matina arranjar problema na rua. É conversa curta. Não repito mais nada. Não espera como. Vou compreender como alguém me usa boss para bobar sofrer na pele. Ele que se família tudo é sentado fresco. Bata de bons na Facebook. Como agora tratado na rua. Porque força de ordem, polícia, militares, que estão a defender território e povo. Se você sai na rua e fala, o capô está na rua. O capô de queima, pinou, o capô faz barulho, riba o casco. Vou falar em casa, sai nada, na cal tudo. Duas coisas na conta. A bomba se dá na cal, ele não mostrou como a cal lá, ninguém capô dá. Bom. Se me confronta com força militar e polícia, nunca sabia quem queria sofrer na curva. Para vir agora com a menina baixa sofrer, para dinheiro com o que comer, ninguém quer chamar, ninguém vai pegar a menina comer. Para vir a caminhar a guerra para aquilo. Vou sentar, boqueta. Vou deixar autoridades trabalhar, vou deixar juízes que acabam ouvir, magistrados que acabam ouvir, gentes que caminham para tribunal, para processo conforme devia. Para ir andar só assim. Mas para respeitar o direito daqueles que prendiam. Tudo. Aqueles que fugiam, fugiam. Para ouvir eles calmamente, para explicar quem que fala a boss, quem que dá a boss, ordem. Para bobar, vai de polícia judiciária para tirar prisioneiro com juiz, magistrado, manda puila. Quem que dá a ordem fala, vou por baixo, faz que coisa que faz da polícia judiciária. Porque ele que problema está. É só que tem que explicar. Quem que dá a ordem? Armas que botaram, quem que dá a ordem? É arma, onde é que você quer? Quem que dá o arma? Quem que fala como pode organizar tudo a gente para confrontar a gente? É só que não buscar. Quem que dá o arma? Onde é que o arma sai? Quem que dá o dinheiro? Porque outro gente está pagando com manga de dinheiro, que nunca pega na mão. Quem que dá o dinheiro? Mas, sobretudo, quem que dá ordem para bater prisioneiro na prisão? Essa tem que explicar. Que outra parte? É dinheiro.
É gente, cá trabalha que é fazer bastado para pagar esse dinheiro. Quem que dá autorização para ter dinheiro? Conselho Ministro? Primeiro-Ministro? Quem que dá ordem? É tem que explicar. Tá bem? Pronto. Então, se não tem mais um som para ter sim, para não ter esse bolso. Outra coisa que seria na minha agenda. Se não tem esse som. Didi de Malaika, ali com o Fernando Fafé, pedi para a Mofunessa largar Guiné. Bom, é a Mofunessa na larga Guiné, porque nós tudo nós na rema do mesmo lado para levar a canoa para frente. Para que aprenda ele na mão de Mofunessa. Pensa como a juventude compreende e parte um com deles. Se alguém fala para você sair na rua, fala não. Para não sair na rua, você tem que bater se sua família, tudo. Para bem firmar no adiante, para não vai junto. Primeiro, quem era cair polícia ali era na rua e sua família, o filho primeiro. Depois que lá não, não está avançando para jurar. Se é que assim, então, deixaram de conhecer ali, com não coisa dessa, não fazendo não larga, não vive. Está bem? Nada de problemas.
Bom, Abou, que é muçulmano, e que é muçulmano, e tem um comunicado que é falando para conta. Trabalho voluntário para toda a população de Bissau. Limpeza de cemitério de Antula. Sumalai casa de tudo. Que eles cobaia morrer lá. A nós que fica não vai morrer lá. Então, não vai lá para limpar o sábado com domingo. Para limpar cemitério de Antula. Todo bom pecador para participar para ajudar a limpar cemitério de Antula. Que lá é bom trabalho. Comunicado passar, todo gente para estar lá. Inshallah. Não, não está lá. Para participar. Nem se pai já se acompanha. Boba bota. Bota o jeito. Se você puder levar caixa de água de bibi, vai para a gente que na limpa cá, bibi, que é bom trabalho, para ter uma recompensa. Se você puder levar, vai lá, pão, corned beef e sardinha, é que só pude comer rápido para a barriga estar direito. Vou levar eles. Era contente. Tá bem? Sábado com domingo, limpeza de cemitério de Antula. Mensagem passa aí. Bom, outra comunicação com o Boia, sabotagem de Sananha, caneta que caiu, pagamos por escrever. Bom, a 11 sexta-feira, a 11 dia 8, de acordo com informações que avançaram, no princípio da semana, a OAS e DBD está presente diante de magistrados do Ministério Público, presidente da Assembleia Nacional Popular de Guiné-Bissau, engenheiro Domingos Simões Pereira. De acordo com informações que avançaram para a imprensa, conta com a Procuradoria-Geral da República, por intermédio dos magistrados, ou para o próprio procurador, presidente da Assembleia Nacional Popular divide o ouvido a voz para magistrados. Aí dá versão de factos sobre assuntos que está pendente para explicar. Assuntos que têm a ver com o taco, dinheiro, o movimento aqui dias, e com o resto de conversa. Processos está lá. Não aguarda ouvir, acompanhar de perto. Toda informação relativa a essa provável audição de presidente da Assembleia Nacional. Não fala provável audição, pelo que encanta na certeza se contra presidente da Assembleia Nacional Popular, na BAE apresenta diante de magistrado do Ministério Público a OAS. Abdurrahmane, para ver como falou o café assim na BAE. Havia um OB sem entrevista, uma lei sem declarações que dá a um jornal, a uma imprensa internacional. E falar com ela, ele também OB papiado de como ele vai apresentar sexta-feira. Mas, até aquela hora que ele responde jornalista, aonde, e fala até aquela hora ele que tem nenhuma notificação do Ministério Público. Claro, está notificado e cara vai apresentar. Embora tenha aqueles que estão apresentação. Mas é só eu, os outros não. Assim que é notificado, é legítimo que vai apresentar. E ainda mais ele fala, de acordo com aquilo que lei, ele fala, com o que se constitui, se está falando, e divide antecipado 5 dias antes, para avisar 5 dias antes, como aquilo que lei fala. Bom, ele comanda, não fala voz em café, se não vai, se não está diante do juiz para ouvir, o magistrado para ouvir. Não aguarda para ouvir, que é que não acontece. Pronto. Sanatíssimo. A nós com saia, não vou fazer um couro, mas a mala deve fazer mal, ele vem para Portugal e fica ali. Não estou fazendo um couro na varanda. Os políticos direito. Faz couro, couro lá, coisa bonito. É, mas ele não debate, não sei o que conta. É só uma coisa assim. Bom, não aguarda. A Rádio África FM.
tem a obrigação com esse povo. Por isso, tem que estar perto de informação. Para ter essa informação credível para a orelha de meu povo ouvinte. Por isso, tenho a certeza absoluta que uma não repórter não está presente no Ministério Público desde para amanhã. Até fim da audiência. Se bem tem audiência. E as explicações como a presidente da Assembleia da Empresa Internacional e sinal de como é que ela parcela. Porque se falar como é que tem nenhuma notificação, até ontem, que na entrevista. Agora, ele fala mais com uma lei, fala com uma, e deve estar notificado 5 dias antes. A me encarna, olha aqui lá, como é que vai. Bom, tudo bem, para não acompanhar. Se quer sair do AUS, é por sair outro dia. 5 dias, que vai já ter, já, minha amiga, minha irmã está falando com uma ninguém se fala com uma. Dia, ele está só com a chamar. Se o chamar só o dia, ele é na tia, mas alguém deu, captura mental, para ele marcar só a data, se falou ali. Se falou com uma sexta-feira, quando bem, que não apagou. Botar acha ali longe, que é longe nada. Fala certo, só o bem. Ele que não viu foram da papel dia na tia. Bom, então dia na tia. Essa é um parte. Outro, Coronel Orlando Pungana na Cobna. Minha irmã de terra. Ele está falando, mas como é que a outra coisa que chama esse coisa? Está pedindo sem drito. Mas a mim vive, que mais é essa? Minha parente. A mim vive entre casca com o dama molho. Eu estou chamando, não consigo nome de um outro. É que manda assim como alguém falar, pansau, pansau para cá, pansau, e cá pansau, e pansau. Pansau. E cá pansau. Vou até ficar agora, não chamo o nome de gente que olha. Coronel Orlando Pungana na Cobna, meu irmão. Ele com o Tenente Coronel José Pedro Lima, está oficialmente aonde nomeados, suma primeiro e segundo comandante de Guarda Nacional. Estava já indigitado para Presidente da República, na outro dia. Mas ontem, oficialmente, está nomeado, está em função, efetivamente. Porque ele tem ordem de serviço emitido para chefe de Estado-Maior-General de Forças Armadas de Guiné-Bissau, General Biagé Nantang. E terá ordem de serviço. Ordem de serviço número 1. Ah, e número 13, ordem de serviço número 13, Gabinete de Chefe de Estado-Maior-General de Forças Armadas, 2023, nomeação. E fala, para necessidade de preencher vacaturas que estão registradas na Comando de Guarda Nacional, para motivos de acontecimentos de 30 de novembro e 1 de dezembro de ano, que não está. E no uso de competências previstas no artigo número 53/4, a linha J, de lei número 6/1999, de 7 de setembro, e de assunção de comando completo de guarda para Estado-Maior-General de Forças Armadas. Em consequência desse acontecimento, e falando na decidir o cedo. Na decidir nomear. Primeiro, Coronel Orlando Pungana Nankobda, para desempenhar funções de Comandante-Geral de Guarda Nacional. Repito, Coronel Orlando Pungana Nankobda, para desempenhar funções de Comando-Geral de Guarda Nacional. Segundo, Tenente Coronel José Pedro Sambu, José Pedro Lima. José Pedro Sambu está na boca sempre. Minha família também com curso na Sul. Tenente Coronel José Pedro Lima, para desempenhar funções de segundo comandante-geral de Guarda Nacional. Repito. Tenente Coronel José Pedro Lima, para desempenhar funções de segundo comandante-geral de Guarda Nacional. E fala, ex-ordem de serviço, na entra em vigor a partir de sua publicação, para ficar revogado
ordem de serviço de género anteriormente emitidos. Ou seja, a ordem que dá a bater, aonde que se dá, é outro ali, que outros cavalinhos, que outras nomeações. Para cumprir. E fazido na Bissau, 6 dias de mês de dezembro de 2023, chefe de Estado-Maior General de Forças Armadas, Biagé Nantan, General do Exército. Bom, está já oficialmente responsabilizado é dos senhores, não fala de gente ali que viesse. Aqui fala, manda com o consenso, fala como o cara consenso. A minha jornalista, a minha comunicador, a minha tem relações. Um consenso. E como andam a falar, Orlando Pungana, um militar exemplar. Um conselho, um comando exemplar, Orlando Punga. E José Pedro Lima, Zé Pedro, um militar exemplar. Zé Pedro, comandar BAF, um de brigadas de alfândega, manga de tempo. Muito respeitado, rapaz. Basta, vou olhar só a respeitar. Porque tem cara de respeito, está respeitadinho, está falando de mantenha, com respeito. E pôs suficientemente preparado. E Orlando Punga nem falaremos. Um militar exemplar, com consigo. Também. E comandar Polícia Militar Manga de Tempo. Na Estado-Maior General de Forças Armadas. E foi ajudante de campo de presidente Manuel Serifo Nhamalho. Durante todo o tempo dessa presidência. Tanto são pessoas com considerito. Será até se cantiga. Ah, ok. Aí dá bem, tá. Yalo Allah. Mas será que era canta sabe assim? Cada aparenta canta sabe. Ah, ok. Domingos Broxa. E que a brosca? Você vê a voz. Para baixa, baixa, vai. É que não conta eles. E aí, eu falo, brosca, não é brosca, é broxa. Mas eu não vou como se bicho mais termo, senhor. Você praça está confundido. A nossa ele também, não consigo outro direito. Bom, não contei ali, e o último que eu fiz é aquele, nomeação oficial, para a ordem de serviço, para rubricado para chefe de Estado-Maior-General de Forças Armadas, General Biagé Nantan, que está oficialmente nomeado. Para completar decisões do Presidente da República, está nomeado. Com muita confiança. Coronel Orlando Pungana Nakobna. Com Tenente Coronel José Pedro Lima. Oficialmente está nomeado primeiro e segundo comandante geral de Guarda Nacional. Orlando Pungana e foi ajudante de campo de Maramba Caissanha. Depois, Manuel Serifo Nhamalho. Ele estudou. Para Deus dar-se um bom canto na glória. Orlando está ainda contra ser bem país. Zé Pedro Lima, é que só do punta, só de Guarda Nacional, o punta da alfândega, não contou quem que é, tá bem?
Um abraço, bom dia. Para eles, sucesso e respeito escrupuloso para aquele que norma.